Oi, gente, tudo bem com vocês? Pessoal, vocês querem aprender a pegar 12 itens grátis? Então fiquem comigo até o final. Mas lembrando, se vocês ainda não forem inscritos no canal, aproveite, se inscrevam, ativem o sininho de notificações e deixem aquele like, ok? Então, bora lá! Bom, gente, o mapa que nós vamos é esse daqui do Santuário Halo, tá? Se vocês ainda não pegaram os itens, tá tendo um bug aí no santuário que tá muito fácil de vocês pegarem os 12 emblemas dos 12 itens de uma vez só, tá? Se vocês ficaram sem pegar algum aqui do mapa, corre pegar então, tá, pessoal? Então, bora lá. Vamos clicar em começar, beleza? Bom, pra gente tá pegando os emblemas, pessoal, é muito simples. É só a gente, que nem eu nunca entrei aqui nesse mapa, tá, pessoal? Então, pra mim vai ser a primeira vez, tá? Está sendo a primeira vez. Então, a gente vai vir até aqui pegar uma bolsinha, tá? Escolhe uma bolsinha aí que você quer, ok? Beleza. Agora a gente vai ir lá para a parte de meditação, tá, pessoal? Que é só voltar aqui. Ok. Aqui, ó, aqui na frente, tá? Chegou aqui. É só vocês interagirem para meditar, tá, pessoal? Pode ir em qualquer uma dessas daqui, ok? E vocês vão ter que esperar passar aí todo aquele 1 minuto que precisa, tá? Que vai ter uma barrinha para vocês que vai estar completando. Assim que terminar, aí a gente vai fazer o próximo passo para estar pegando os itens, ok, pessoal? Bom, pessoal, terminando aqui a meditação, tá? Pronto, terminou aqui, pessoal. O que que nós vamos fazer? A gente vai clicar aqui em sair, tá? Vai dar ESC e vai clicar aqui em sair, ok? E a gente vai entrar de novo. Assim que a gente entrar, é para estar ganhando os itens, ok, pessoal? Os emblemas. Na minha outra conta eu não tinha, tá? Eu só tinha acho que a bolsinha rosa e a preta. E eu ganhei 12 itens só de entrar no mapa. E depois que eu fui e fiz, né? Eu ganhei 9. Depois que eu fiz esse passo a passo, ó, a gente já ganhou aqui, ó, 6, tá? Pular introdução. Ganhamos 6 itens agora. Ó, mais 3, 9. Ok, pessoal? Vamos esperar carregar aqui. Ontem, só de eu entrar no mapa, eu já ganhei todos os itens. Deram 12 itens no total. Ok, pessoal? Bom, agora eu vou estar lá indo no inventário para a gente poder ver quantos itens que nós ganhamos dessa vez, tá, pessoal? Pode ser que alguns ganhem 12? Pode ser que alguns ganhem 9 itens também, tá? Porque o mapa ele tá meio bugado, ok, pessoal? Então, bora lá no meu inventário que eu vou mostrar para vocês. Bom, gente, já estou aqui no meu inventário e vocês podem ver que essa aqui é a minha conta secundária, né? Porque na outra eu já tinha pego, né? Eu fui fazer o teste e deu certo, então eu vim gravar para vocês aqui, para quem não pegou ainda. E se ficou algum item que você não pegou lá dentro do mapa, corre lá fazer isso, pessoal, para você estar ganhando também, tá? Então vamos aqui primeiramente em acessórios, né, pessoal? Vou tirar os meus chifrinhos super lindos que eu acabei de pegar no Walmart. E vamos aqui colocar essa aura aqui, pessoal, bem linda, né? Bem fofa essa aura aqui, ó. Eu gostei, achei bem bonitinha. Ó, gente, eu peguei aqui a bolsinha que eu não tinha aqui ainda, né? A bolsinha da Halo, ok? Vamos pro próximo. Bom, gente, aqui na parte das roupas, em agasalhos, nós conseguimos pegar essa blusinha aqui, bem linda, né? Bem fofa. Vamos aqui para as calças. Conseguimos pegar também esses shorts aqui, bem fofinho também e bem lindinho. Nas camisas clássicas aqui, a gente pegou essa daqui, ok? Era para ter pego uma aqui, mas bu tá bugado, pessoal. Aí a gente pegou mais essa daqui, pretinha. Pegamos essa daqui, ok? E era para ter mais uma aqui que também está bugada, ok, pessoal? Então vamos para as calças clássicas. E aqui nas calças a gente pegou esse daqui, né, pessoal? Que também parece que tá meio bugado, né, gente? Olha, tá meio bugado, né? Mas não tem problema. Bom, gente, no meu caso, na minha conta aqui entrou 10 itens, tá? Mas eu vou estar mostrando o inventário da minha outra conta, a conta oficial, tá bom? Onde eu peguei os 12 itens, ok? Bom, gente, já tô aqui na minha conta oficial, eu vou estar mostrando para vocês, né? A gente pegou lá esse daqui que vai na cabeça, tá? É tipo uma coroa que vai na cabeça, ok? Lá eu peguei também, ó, esse daqui, ok? Esse suéter aqui. Peguei essa calça. Peguei essa jaqueta aqui, ok? Também veio um, não sei o que que é, se é uma camisa ou uma calça aqui que veio bugado, tá? Peguei aqui as duas mesmas camisas de lá, né? Que eu peguei na outra conta. Peguei também a aura. Peguei o boné, ok? Peguei aqui aquele conjuntinho que também tá bugado, a parte de cima. Peguei essa camisa preta e peguei aqui esses dois itens também, que é do mesmo lá, ok, pessoal? Então, no total aqui para mim foram 12 itens, beleza? Então, pode ser que para vocês também
entrem os 12 itens, como pode não entrar. Então faça um teste, entrem lá no mapa, veja se já dá emblema para vocês. Caso der emblema, vai lá e faz a mesma coisa que eu fiz, tá? De você tá indo pegar a bolsinha e está indo lá meditar, porque daí vai estar entrando os outros emblemas para você, tá? Caso você entre e não dê os emblemas, faz o passo a passo que eu falei da bolsinha, vai meditar. Ok? Aí você sai e entra no mapa pra ver quantos emblemas que entrou pra você. Depois você entra no mapa de novo e faz o processo de novo pra ver se não vai estar entrando pra vocês esses outros itens aqui que entraram pra mim, ok? Caso não entre, então pode ser que não seja pra todas as contas que acabe entrando igual, ok, pessoal? Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E lembrando, se vocês ainda não forem inscritos no canal, aproveite, se inscrevam, ative o sininho de notificações e deixem aquele like. Então é isso. Um beijo a todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!